se dinheiro aqui, ó. Filma aí, dinheiro que tá chegando. Tá aí. Beleza.
vai esvaecem sofrimento até o último minutinho. Boa noite. E aí, guerreiro? Parabéns pra nós aí, mandar um beijo pra minha esposa, pra minha mãe, pra minha família e tamo aí mais um. Ah, ele aí. E aí, tranquilo? Mas, vamos lá, capitão, aí, o capitão voltou. Vai, vai, vai. O Ryan é assim. O capitão voltou. O Ryan é assim. Onde tá o carro? Sofrimento até o fim. Ah, ele morre. Pode ficar casado.